Vou montar os figurinos do Ivy, então vou fazer uma maquiagem inspirada também, assim, no mesmo tema. Vou começar usando esse pó aqui como se fosse um blush, porque ele é mais coradinho. Esse marrom aqui eu vou espalhar com o dedo no canto externo do olho. E com o pincel eu vou puxar um pouco pra parte de baixo. Também passei um pouco no canto interno. Vou misturar essas duas cores aqui, eu vou colocar só um pouquinho embaixo. Concentrei bem no canto externo, eu puxei um pouco pra cima, pra fazer tipo um degradê com aquele marrom que a gente já tinha passado antes. E esse tom aqui de marrom eu vou passar com o dedo só no meio da pálpebra e espalhar bastante, não deixar nada muito marcado. Agora eu vou usar esse douradinho aqui e vou passar na parte de baixo. E eu vou ter que fazer tipo um desenho misturando essas duas cores aqui porque eu não tinha uma cor parecida. É como se fosse marcar as bolsinhas embaixo do olho, mas é pra deixar bem marcado, não é pra ficar esfumado. Fiz um delineado gatinho com esse delineador preto. Comecei com o olho aberto para marcar a curvinha, depois eu finalizei com ele fechado. Também passei bastante ali no canto interno. E onde a gente tinha passado aquela sombra marrom e preta, a gente vai fazer uma gotinha, uma bolinha, bem no meio. Também fiz um risquinho ali na parte de baixo do olho e dei uma esfumada com o pincel. Usei cola de cílio e eu vou fazer umas gotinhas aqui no canto interno, uma no canto externo, mais uma no canto interno, pra colar as pedrinhas aqui nesses lugares. Acho que as minhas pedrinhas eram um pouco pequenas comparado com as dela, mas eu acho que ficou legal também. Na boca eu vou usar esse batom marrom aqui e vocês repararam que muitas idols têm usado esse batom bem nudezinho, bem básico. Pelo menos eu não tenho visto batons muito coloridos no K-pop. Coloquei esse gloss transparente no centro da boca só pra dar um brilhinho, pra não ficar completamente mate. Usei essa máscara de cílios aqui, eu passei uma camada, depois eu vim ajeitando com a pinça pra eles ficarem mais grudadinhos, né, mais separados, e logo depois eu passei mais uma camada. Na parte de baixo eu passei só um pouquinho também, só com a pinça, e eu acho que temos a nossa maquiagem pronta, mas o vídeo não acaba aqui. Vamos montar agora três looks de três integrantes diferentes do IVE. A nossa inspiração são os figurinos de Bad, então vamos começar. Eu separei essas duas meias calças aqui, as duas são furadas e meio rasgadas, e esse short, coloquei as duas meias porque eu acho que só uma delas não daria o mesmo efeito. A verdade é que eu não tenho nenhuma meia calça inteira, então eu tive que juntar duas pra dar uma só. Vou colocar também essa saia, esse cinto saia, esse negócio aqui por cima. É pra ser usado mais pro lado, mas eu puxei ela um pouquinho mais pra frente. E seria ideal se o short fosse um pouquinho mais comprido que a saia também, mas não é o caso. Ficou bem mais ou menos. E agora o ideal seria o quê? Colocar uma blusa listrada. Não tenho, então eu vou fazer tipo uma sobreposição com outra blusa, já que eu já coloquei uma blusa branca. Vou botar uma blusa preta por cima pra dar esse efeito de duas cores. Também coloquei alguns pins pra ficar mais bonitinho, mais coloridinho. Também coloquei uma corrente no pescoço e mais um colar e coturno preto. E assim, tá igual? Não tá, mas eu acho que passa a mesma essência. E se fosse assim, preciso de um figurino pra amanhã, eu com certeza usaria isso daqui. Eu acho que passa a mesma vibe, sabe? Vamos pro segundo. Vou começar colocando esse cropped preto, vou tirar essa meia calça e vou substituir ela por um short rosa. Esse short, na verdade, era pra ser vermelho, mas eu não tenho short vermelho, então vai ser esse rosa mesmo. Por cima do short eu vou colocar essa calça branca aqui e deixar o short aparecendo assim. De acessório eu continuei com os colares e as correntes e coloquei um bonezinho preto. No pé eu coloquei esse tênis aqui e temos, por mais simples que esse figurino pareça, eu acho que ficou muito parecido. Faltou só o short ser vermelho, mas eu acho que é um detalhe que passa também, né? Vamos pro nosso último figurino de hoje. Primeiro, vou colocar uma camisa social branca, mas eu não vou fechar ela até o final. Já vou colocar essa gravatinha preta, uma correntinha por cima, short preto de cintura alta, e aqui a gente tem que colocar só um lado da blusa pra dentro do short. Tem que ficar mais ou menos assim. Ok, ok. Pra finalizar, eu vou colocar essa jaqueta aqui por cima de tudo. Como eu não tenho uma bota longa, nos pés eu vou colocar umas meias mais compridas e o coturno. Esse truquinho super funciona pra substituir uma bota comprida. E temos o nosso último look de hoje. Esse aqui com certeza foi o meu preferido, eu achei o mais bonito. Me diz aqui nos comentários qual você gostou mais e se inscreve pra não perder os próximos vídeos, tá bom? Por enquanto é isso. Beijo, tchau!